Antes dessa de bagulho tem que ser assim. De bagulho, de bagulho, de bagulho, de bagulho, de bagulho, de bagulho, de bagulho. E você perdeu. Olha pra você, tão obediente. É o cachorrinho perfeito. Cachorro é a senhora. Antes dessa de bagulho tem que ser assim. De bagulho, de bagulho, de bagulho, de bagulho, de bagulho, de bagulho, de bagulho. E você perdeu. Olha pra você, tão obediente. É o cachorrinho perfeito. Cachorro é a senhora.